Pessoal, vou fazer um vídeo aqui despretensioso, só para alertar os proprietários de TC96, sobretudo os proprietários de Dyna, que é um motor que acaba forçando mais essa parte da transmissão primária. A gente está num servicinho aqui de tirar as molas do compensador, que essa moto já está arrastando na hora de ligar. Muitos proprietários já escutaram barulho quando vai tentar ligar a moto, ela começa a arrastar, sabe o que eu estou falando? Então eu vou tirar aqui as 4 molas que estão na moto. A moto tem 43 mil quilômetros, 52 mil quilômetros. Então eu vou tirar aqui as 4 molas, a gente vai fazer as medições com o paquímetro e vocês vão ver o quanto que elas já estão cansadas, ok? E além disso, infelizmente, por conta desse cansaço da mola e do arrasto, deixa eu tentar ligar o flash aqui, calma aí. Ó, percebam, isso aqui é o cesto de embreagem, cremalheira, enfim. Lá dentro, ó, tem as estrias que pegam aqui no eixo que vai para a caixa de transmissão, certo? Transmissão secundária. Olha o que aconteceu nas estrias do hub cesto. Olha lá. Já era. Até a metade mais ou menos da estria, ó, comeu tudo. Todos os lados. Aqui tem uns 2/3, ó, aqui tem 1/3 comido, tá vendo? Infelizmente, aqui o que aconteceu, a gente vai ter que substituir esse hub cesto de embreagem também. Então, estamos aqui com as 4 molas em mãos, com um paquímetro digital. A gente vai medir aqui, ó, 17 milímetros as 4 molas que retiramos da moto. E temos 4 molas novas. A gente vai medir aqui. Aproximadamente 26 milímetros. Ou seja, façam uma conta aí, 17 por 26, vai dar aproximadamente 35% de perda de compressão da mola original, tá? Tá 35% a menos. Então, se você tem uma menor força ali na hora do compensador de girar o motor e ele retorna, dá um problema nas estrias do seu eixo, dá um problema no seu bendix, começa a arrastar, enfim, vai gerando outros problemas, porque as molas originais cansam. Infelizmente, esse é o projeto do compensador do motor TC96. Então, substituímos aqui as molas, colocamos 4 molas plato nova e substituímos o hub cesto da embreagem defeituoso. Vocês já viram aí a filmagem com flash, como é que estava lá dentro. Substituímos e colocamos um hub cesto novo. Olha aqui como é que está girando 100%, ó. Não está arrastando mais como estava arrastando ali na tampa interna da primária. Aqueles numerozinhos da HD chegaram a tá comido ali. Deixa eu tirar e mostrar para vocês. Olha como é que chegou a marcar a tampa. Tá vendo? Isso aqui já era bem no começo. O proprietário foi sagaz em já fazer o serviço. Começou a arrastar para fazer o serviço. Porque eu já vi tampa da primária arranhada daqui de cima até aqui embaixo, ó, tá vendo? Ó, passa aqui na marca do meu dedo sujo aqui, ó. Agora vamos limpar bem aqui. Passar óleo novo, olear tudo. Depois de olear, vamos fechar a tampa. Aqui o hub cesto novo da embreagem. Que bonito, olha lá. O metal parece até de titânio, tá brilhando. Vou utilizar esse finalzinho de vídeo para responder talvez algumas perguntas que ficaram no ar e talvez alguns senhores estejam se questionando o que ocasiona essa compressão das molas do compensador do Twin K96, principalmente o 96 não balanceado, os da Dyna. Antes de 50 mil acontece esse problema na primária dos Twin K. Por quê? Principalmente por andar fora de rotação de marcha, tá? Vocês viram aí eu passando pelo quebra-molas de segunda marcha. Quando você está entre 1.500, 2.000 rotações e você vira o acelerador, quem segura a porrada do motor
é a mola do compensador para transferir a força para a relação primária, que transfere a força para a relação secundária, dependendo da marcha que você esteja, certo? Então, com o tempo de tanto segurar essa porrada do motor, que é um motor de 1.600 cilindradas, essas molas se comprimem, elas perdem compressão. Vocês viram aí que essa mola aqui está com 35% menos de compressão. Então, a solução começou a arrastar o seu bendix. Por que isso começou a arrastar o bendix? O bendix está na relação primária? Não exatamente na relação primária, mas ele é que gira a relação primária na hora que você vai ligar a moto. Então, um grande indício que você está com problemas na relação primária é quando o seu bendix começa a arrastar, principalmente quando a moto está quente, ok? Então você já sabe que você tem que abrir e checar as molas do compensador. Eu já peguei uma Fat Boy com o parafuso da mola do compensador, o parafuso lá do eixo, que vem do motor, sem torque, completamente solto, ok? Porque essas molas vão ficando soltas, aí o parafuso estava sem torque, enfim. Então, caso você não faça essa manutenção prévia no compensador, vai te dar outros danos, como o dano aqui nas estrias do hub sexto de embreagem, do cubo de embreagem, tá? Que segura os discos de embreagem da parte interna. Vai te causar um dano aqui, vai te causar um dano no bendix. Essa moto, ainda bem que vocês viram aí eu ligando com ela quente, né? Fazendo teste com ela quente. A princípio não deu dano no bendix, mas é uma coisa que nós vamos monitorar de agora em diante, tá? Se voltar a arrastar, tem que fazer a manutenção no bendix, ou fazer a troca do bendix, fazer a limpeza no arranque, enfim. Tem muitas outras variáveis também que não cabem aqui nesse vídeo, talvez fiquem para um próximo vídeo. Então, abriu para fazer a manutenção nas molas, é bom reforçar as molas, é bom verificar o hub sexto de embreagem, é bom ver se seu bendix foi afetado, as estriazinhas que pegam na cremalheira, você viu que essa cremalheira já tinha começado a arrastar na tampa. Já vi tampas bem piores arrastadas. A gente fez a troca aí no momento certo. Parabéns ao proprietário que está fazendo uma manutenção preventiva. Antes de 50 mil, ele está fazendo a manutenção na primária, é o que eu recomendo a todos os senhores. Qual é a solução da Harley para essa falha de projeto? Todos os Twin Cam vão ter esse problema? A princípio, sim. É o sistema de mola, qualquer mola cansa. Então a Harley fez um compensador Screaming Eagle para os Twin Cam 103, fazendo o upgrade do 96 para o 103. A princípio não tem esse problema, porque as molas são reforçadas e são molas progressivas. As molas têm tamanhos diferentes. Bom, senhores, eu acabei de dar uma voltinha aqui pelo Caxambi Maria da Graça. Ó, a moto tá instalando. Tá vendo o escapamento instalando? Tá quente. Então o que a gente vai fazer? Ligar ela quente, sem apertar a embreagem. Certo é apertar a embreagem, claro, né? Rodou 2 vezes, 3, não arrastou o bendix. Ela quente arrastava o bendix. Depois dessa manutençãozinha aí, vamos dar uma volta nessa motoca. Motovlog! Seca de 20 polegadas. Ó, a embreagem tá uma manteiga, bem no ponto que eu gosto. Vamos dar uma voltinha. Quando a gente troca o hub sexto, a gente tem que tirar todos os discos de embreagem, espaçadores, aliviar o cabo, enfim. Eu tive até um probleminha com esse cabo aqui, a Aerokeep, porque o seca é de 20 polegadas e estava com o cabo super esticado. O que aconteceu? Não pegava embreagem depois, porque o cabo de embreagem dentro do conduíte era 1 centímetro maior do que a especificação, 85 mm, o cabo anterior tinha 95 mm. A gente teve que mandar recrimpar esse cabo, porque depois que eu fiz lá o trabalho da embreagem, ele já estava no limite, ele não pegou ajuste não, galera. Não era vareta, não era aqui na transmissão, abri para verificar. Até tava uns detalhes lá na rampa, mas não era a rampa, era o cabo mesmo, cara. E é difícil você chegar a condenar um cabo, porque é uma coisa que é padrão de fábrica, né? A crimpagem, mas não, realmente estava crimpado errado, com mais cabo que conduíte. Então vamos, meu amigo, testar essa embreagem. Tá puxando legal! Hub sexto novo, compensador novo. Compensador é quando você anda assim, ó.
Ó, na lentinha, na marcha lenta, tu sente aqueles socos na primária, ó. Não tá socando nada aqui, ó. Tá segurando tudo. Compensador novo é outra coisa, galera. Segundinha aqui no quebra-mola. Ó como é que ele vai segurando, ó. Ó como é que o compensador segura. Caraca, é outra parada, meu irmão. Outra parada. Ó. Segundinha no quebra-mola, ó. Não faz aquele tá pra sair, porque as molas estão novas, né? Embreagem uma manteiga. Fazer uma redução, ó. Que beleza. Andando de Dyna FXD 2008. Então agora o cabo da embreagem está na especificação. A embreagem está bem regulada. Olha na especificação, a embreagem está uma manteiga aqui, ó. Neutrozinho. Show de bola. Muito diferente da minha chuva 78. Hub sexto novo, embreagens na especificação, os discos na especificação. As molas com a força que deveria ter. A pressão das molas que deveria ter. É uma manutenção que eu indico para todas. Agora a gente vai fazer o segundo teste, chegando lá na garagem com a moto quente. Vou desligar e vou ligá-la em seguida, para ver se o Bendix vai voltar a arrastar com ela bem quente, né? Vamos ver. Ela bem quente. Apertou a embreagem. Injetou. Relação primária manutenida com sucesso. Até o próximo vídeo.